Fala, meu povo! Superfast na área, começando mais um vídeo, galera. Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, também estou bem. Eu sou o Igor. E hoje, meus queridos, aqui, ó. Trato no Civicão que não para, né, queridos? Aí, ó. Ou, olha isso aqui, velho. Peguei BR com Civic poucas vezes depois que eu pintei isso aqui. E olha aí, velho. Tudo pedrada. Ó. Tudo pedrada. Então, chegou a hora de dar o retoque. Aí. Tiramos aqui os arcos do farol de milha. Vamos levar aqui pro nossa estufa, né? Aqui, ó, os sprays. Os sprays estão aqui. Nossa, fazer tudo com a mão é difícil. Os sprays estão aqui, os mesmos que a gente usou para pintar as rodas do upzera. Então, vocês vão acompanhar aí ao vivo. Vocês vão ver o tanto que é de boa fazer isso aqui. Desmonta aí, velho. Isso aqui precisa só de uma chave ali para fazer. Ali não, é fenda. Aí, ó. Vou deixar assim, que aí fica mais notório aqui para vocês. Aí. Que joia. Isso aqui, ó, é bem jogo rápido de fazer. Ó. Aí eu vou fazer um lado. Enquanto seca um lado, a gente faz o outro. Depois, logo em seguida, vou jogar um verniz que eu não sei se vai dar. Aí. Jogar um verniz que eu não sei se vai dar, porque o verniz que eu tenho aqui é os das rodas do Up, que eu comprei só um para passar nas rodas do Up. Olha só. Velho, eu gostei demais desse spray aqui, viu? Deixa eu ver o nome desse negócio, como é que é? Chemicolo, alô Chemicolo, patrocina nós aí que gostei do seu produto, viu? Nossa, não escorre nada, velho. Escorre nada, nada, nada. Aí. Pronto. Vamos dar a segunda mão de uma vez, que aqui. Você sabe que a gente é ansioso, né? Só um pouquinho ansioso. Então, é isso aqui também, velho. Que um mês eu tenho que pintar de novo. Então, eu não sei, viu, galera? Se bobear, vou acabar comprando o milho do farol de neblina do Civic, que é 2016, que já é bem preto. Porque esse negócio de ter que ficar pintando isso aqui, falar que sim, viu? Nossa, haja paciência. Você tá doido. Aí. Pelo menos é rápido, tá vendo? Jogo rápido. Já fica tudo pretinho de novo. Deixa secar um pouquinho aqui agora. Deixa eu ver aqui esse verniz, se tem alguma forma de fazer ele render mais. Tchan, tchan, tchan. Agite antes de usar. O pessoal tava me zoando no vídeo lá que eu pintei as rodas, que tem que balançar é assim, né? Ah, sei não, hein? Ai, ai, vocês são engraçados demais. Esse trem seca rápido, só. Já vou jogar o verniz aqui de uma vez e. Não, fazer isso não. Vai. Também fazer serviço porco, não, porque é o seguinte: isso aqui eu não posso brincar com isso aqui, não, que isso aqui só tem mais essa. Mas, ó. Ficou até bonitinho, velho. Aí. Tipo um black piano, né? Por que que eu quis fazer assim? Porque o do Civic 2016, ele não é black piano. O do Civic 2016, ele é tipo um preto fosco, um plástico preto fosco mesmo, que, na minha opinião, é inferior ao black piano, né? Então, assim, porque quando eu coloco isso aqui lá, ele meio que combina com a grade colmeia, sabe? Então tem esse lado aí também, que não é só para corte de custo, é mais porque fica mais bonito também. Nossa, velho. Eu pintei o pé da árvore de preto, olha aqui. O pessoal vai me xingar depois. Ó, a árvore tá pretinha. É bom que isso aqui é. Você vai trocando de pele, né? Igual a gente mesmo. Aí, ó.
e já tá seco. Jogar o verniz. Aí. É o verniz que dá a graça no negócio, vocês acreditam? Ó, já começou a embolar, tá vendo? Acabando mesmo. Top! Ó, que top que ficou, velho. Ai, pinturinha nova é top demais, né, galera? Aí, ó. Ó o brilho. Ó o brilho. Ó. Aqui não ficou bom não. Agora sim. Pronto. Ou, conta pra mim aí. Tem Civic no YouTube que é mais bem tratado igual o nosso? Tem, não tem? Nossa senhora. Aí. Ó. Tá vendo? É isso que eu falo. O outro lá não tem um acabamento desse. Entendeu? Ó. O outro lá não tem um acabamento desse. Não adianta. Ó, tem negócio igual um espelho, velho. Olha só. Tá vendo? Ó. Então, galera, é por isso que eu acabo dando prioridade pra pintar a nossa mesmo, sabe? Que o formato, tudo bem, é diferente. Essa aqui é oval. Ai. Ah, pus a mão lá, você acredita? Meleca. É, enfim. Essa aqui é oval. E a nossa... essa aqui é oval e a outra lá ela é redonda. Ela é uma bola mesmo, não é oval assim. Mas não sei, velho. Não sei não. Prefiro Black Piano, a nossa mesmo, original, bonitinho. E é isso. Esperar esse trem secar aqui, velho. Depois eu coloco isso lá. Bom, não vou mostrar a vocês a instalação lá. Isso aqui vai ficar como um vlog mesmo. Porque, aí, ainda rendeu, hein? Top demais. Então é o seguinte, vocês estão cansados de ver isso aqui? Vocês já viram eu pintando isso aí a primeira vez, então... Acho que não vai ser tão relevante, não. Pra quem quiser saber como aqui desmonta, aqui, ó. Você só vai desmontar aqui, tirar o milha, o neblina. Vai tirar esses dois parafusos aqui e esse aqui, ó. Aí você consegue tirar a lente do farol, da estrutura lá que a gente precisa. Tá vendo? E é isso, olha lá, ó. Tem quatro parafusinhos só. O preto pinta do lado de fora e os outros três do lado de dentro. E olha só, mesma coisa. Aqui, ó. Tá vendo o Black Piano? Aí na hora que coloca aqui, ó. Cara, infelizmente, muita coisa vocês não conseguem ver pela câmera, entendeu? Muita coisa vocês não conseguem ver. O brilho desse carro é uma coisa que vocês não conseguem ver pela câmera, entendeu? O tanto que o upzinho tá bonito é uma coisa que vocês não conseguem ver pela câmera, porque pessoalmente é outra história, galera. Todo mundo que eu encontro, ou com o Civic ou com o Up, fala, velho, é incrível como que o carro pessoalmente ele é diferente dos vídeos. Que assim, é uma coisa absurda o tanto que esse carro brilha, velho. É assim, surpreendente até. Mas é isso, galera. Mais um vlog aí. Pintando aqui o... Vlogão pintando aqui o meu neblina do Civic. Vou... Aí. O upzinho tá aí. Logo mais eu vou dar um giro nele. Hoje eu vou sair no up, não vou sair no Civic. Deixar aquele negócio secando lá até amanhã no sol. E secar bem mesmo, porque eu tenho que pegar bem nela pra instalar ali de novo.
Civiquinho tá aí, se azirei aqui, tá no trato agora, né? Ó. No trato. Tá trancado? Tá trancado. Banco branquinho, eu tô até com dó de sentar aqui, vocês acreditam? Vocês é assim também? Faça um negócio no carro, depois fico com dó de usar. Mas é isso aí. E olha, não esqueci não, vocês me pediram, vai ter moeção do Up na terra. Nós vamos fazer trilha a mesmo lugar que nós colocamos o Civic, nós vamos pôr o Up e ver quem que se comporta melhor, quem que se sai melhor nisso aí. Fechou, meus queridos? Então é isso, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Foi bom ver vocês aí. Tem vídeo novo todo dia, 2 vídeos por dia. Então, se você puder se inscrever e dar essa força aí, vou te agradecer demais. Tamo junto, até o próximo vídeo, até amanhã. Valeu, é nóis!